Nossa, só que o Simply levou o casulo, mas já tinha utilizado o seu túnel. Enquanto isso, vem chegando agora o Shen com um pouco mais de vida. O Simply sendo pego, vai ser abatido. Fica nas mãos do White Lotus. Aí o Juliozito continua. Exatamente, tem que tomar cuidado. Ultimate do Gage. Sensacional, ultimate. Double kill. Vai partir pro triple. Pode ir pro quadra. Fica nas mãos do Gulicito. Pode tentar o Ace do time da KLG. Kira tem a bomba. Ace para a KLG. E quadra kill para o White Lotus.